tiozão. Bom dia, Jorge. Eu poderia entrar aí pra pegar esse balão aqui, ó. Cara, mas eu não vou poder entrar não, cara. Só eu, só, Jorge. Pode. Beleza, obrigado. Se as câmeras aqui tá pegando, a dona da casa dela veio, ela me ferra. Obrigado. Vai tomar cuidado aí, senão ele vai pegar fogo aí, hein. E aí, da hora? Vê se tá filmando aqui, vê se tá vermelhinho. Não, onde? Em cima. Atrás do rec. Tá bom, vai voltar aqui em cima. Não, tranquilo, aqui ó. Vamos pegar todo mundo na moral, ó. Tá na moral. Vamos ter calma, gente, ó. Tá na moral. Vamos ter calma, não precisa ter pressa. É, vamos ter calma, vamos ter calma. Puxa o balão na moral, ó. É, na moral, na moral, na moral. Puxa o balão na moral. Ó, ah, não adianta pegar que é sorteio, hein? Não adianta. Calma, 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 calma. Calma, calma. É sorteio o balão, calma. Vamos tirar ele da rua. Vamos tirar ele da rua. Vamos tirar ele da rua. Ai. Puxa ele da rua, tira ele da rua. Puxa pra baixo. Calma, caralho. Ave Maria, viu? Sai daí. Vinícius. Vai pra cá. Vai queimar, caralho. Vai queimar, cara. Horrível, já tirei, caralho. Tem que virar a câmera. Caralho, o balão estourou, hein? Pô, mas podia cair lá dentro. Né? Magno. O Brasileiro vai queimar o balão aí. Vai, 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 vai. O Brasileiro vai queimar o balão. O balão tá muito não. Rasca ele, rasca ele. Rasca aí, pô. Rasca e tira o Brasileiro aí, caralho. Aí, ó, vai tirar. Rasca mais embaixo. Olha lá, tira aqui. Vai. Já vem enrolando o pico aí, ó. Tem que tirar o braseiro aqui, ó. Rap. É. Aqui tá, tá sossegado, mano. Mano, tira o carro daqui. Tá, se a polícia vir lá, vai fechar nós, cara. Caralho, não tem nada pra desengatar essa porra, mano. Aqui, ah, ó, ô neguinho, desengata aqui, desengata aqui. Eu tô sem cadeado, sem nada. Aqui, ó, na rosca.
Ó, a temperatura aqui tá fumaçando tudo aqui, mano. Vai tirando com a mão. Tudo aqui, ó. Esquece isso aí, ó. Tudo a puxar o balão. Tá tirando fogo aqui. Aí, ó, 24 metros aí, ó. É 24, não? É. É de 24 metros aí. Não tem que jogar pra baixo lá, não, balão. Joga aí pra baixo. É, tem que jogar, tem que tirar daí. Tira a moto aí, neguinho. Tira a moto aí, neguinho. Ah, tem que tirar ali, ó. Vai pegar fogo ali, ó. Calma aí, gente. Tira a moto, neguinho. Derrota esse bagulho aí, eu vou tirar, vou tirar. Cadê esse aqui? Joga tudo pra baixo. Peraí, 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 peraí. Deixa eu passar, deixa eu passar. Peraí, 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 peraí. Calma aí, calma aí. Tira aqui da minha costa aqui, ó. Vai. Joga tudo pra baixo.